estamos saindo da competição de cabeça erguida, mas muito triste, muito chateado com tudo que aconteceu. Só como o pessoal do Icasa, o pessoal que possa, o vereador do Cariri que está lá em Juazeiro, dá uma mensagem para o pessoal lá de Juazeiro, Vladimir. Que quem não viu a partida, quem não teve a oportunidade de ver, o Verdão lutou muito. O Verdão foi aguerrido, mas infelizmente não teve a competência para fazer o gol no momento certo. Final aí, aliás, da final do Campeonato Cearense, boa noite, Rádio Verdes Mares. Merecia, no mínimo, a melhor sorte, fazer pelo menos o primeiro gol. Claro que a gente precisava dos dois, mas eu acho que o primeiro gol tá, talvez tirar essa tranquilidade que o Fortaleza jogou. Ficou um jogo muito aberto, jogo de ataques e contra-ataques, mas a gente teve a oportunidade de fazer o gol. Oportunidades reais, assim como o Fortaleza também. E acho que foi um jogo que o torcedor gostou. Mas o principal é que a gente pecou. Tivemos a oportunidade e pecamos. Deixamos a desejar em Juazeiro e deixamos a desejar aqui. Trabalhar muito para reorganizar a equipe dentro e fora do campo, principalmente fora do campo, para que as coisas possam fluir da melhor maneira possível e encarar essa Série C com a responsabilidade de subir o Icasa. Agora, o que foi que teve essa melhora no time icasiano? Foi a entrada do Rodrigo Vitor para a disputa do jogo de volta aqui na Castelão? Teve uma melhora na equipe? Claro que o Rodrigo ajuda muito, mas o posicionamento do Alan no meio do campo faz a diferença. É um jogador versátil, jogador que pode estar em qualquer grande equipe. Joga na lateral, joga na meia, joga com qualidade e ocupou melhor o setor do meio campo, criando as maiores dificuldades assim para o Fortaleza e fez com que a gente tivesse um volume muito maior de jogo do que no Romero. Pensar agora na Série C do Campeonato Brasileiro. Inclusive, a estreia do time caseiro, a estreia do Fortaleza é lá no Romeirão novamente, né, Vladimir? Então é pensar, né, na Série C, pensar em voltar o time caseiro para a Série B do Campeonato Brasileiro, né? É, esse é o pensamento. Mas primeiro a gente precisa se organizar, repor as possíveis saídas por parte técnica, repor as saídas de jogadores que chegaram e não renderam o que a gente esperava, organizar a equipe dentro e fora do campo, porque sem organização a gente não retorna à Série B. Nós precisamos de muita organização dentro e fora para que a gente possa montar uma equipe competitiva novamente e assim buscar a nossa vaga na Série B.